Salve, salve, rapaziada. Bem-vindo. Salve, salve, rapaziadinha. Aqui é o Zé Nela trazendo mais um vídeo insano aqui pra vocês nesse canal. Quartinho todo bagunçado, sim. Passei um fim de semana. O Pablo bateu no punheta? Aí aqui do colchão, mas voltei. Pô, se o Pablo bater no punheta, vamos todo mundo se juntar e quebrar o Pablo, tropa? Aí meu quarto fica uma várzea. E eu ainda vou ter que arrumar. Pô, se isso aconteceu, eu vou juntar a tropa inteira e vai bater no Pablo. Eu tô meio com sono, meio, sei lá, das contas. Pô, e cadê a treta do Fimose? Com o punheta, mano. Um diário pra gente acordar. Diário, né? E, tipo assim, eu já acordei com intuito. Doritinhos se é gostoso, hein, mano? O Pablo e o Punhas, eles ainda estão... Se você não come Doritos e depois não chupa o dedo inteiro, você é maluco. Pra BH, pensei que todo mundo faz isso. Que eu tivesse fora, mas come o Doritinhos, depois chupa o dedo. Tá, né? Tipo assim, fazer um encontro. Verdade? Com o Pablo com Punhas, que ainda não aconteceu, entre aspas. Tô falando, fio. Eles só se veem todo dia na escola e não falam nada. Cara, tá um clima ruim até hoje. Qual o salgadinho favorito de vocês? Punhas é o punheta, tá, gente? Eu só falo... Doritos só tem gosto de plástico? Assim, você é maluco. Vergonha, né? Doritos é o melhor salgadinho, vou parar na minha opinião. Já. Doritos, que não é de gosto de um Cheetos, pra escola. Gosto de um Fandangos. Eu vou tentar gravar nossa, tudo. Fandangos é bom, hein? Escondido, não sei. Fandangos é bem mas gostoso, eu mano. Vou tentar gravar tudo do Pablo com punhas tentando se resolver. Essas coisas aí, então. Doritos, cebolitos, vocês curtem cebolitos? Eu e mano punhas e meu pé hoje. Cebolitos é gostoso também, bem pensado. Ruffles, baconzitos, baconzitos eu não gosto. Depois eu resolvi com ele já, e você não resolveu? Como assim? Baconzitos eu não acho muito bom, não. Olha ali. E aí? Ó o Pablo. Já tá todo antipático, igual sempre. Esse cara virou maluco. Que bom. Pois é teu aniversário. Vai começar a aula. Ô, Pablo, não vai comentar o punhas, não? E você que tá assistindo no canal de Cortez. Valeu, baiano! Os dias no sábado. É nóis, seu puto! Tás. Pi. U. Sabia que você caraca, e Carlos são trouxas 9 ponto de interrogação 9 circunflexo underline euro cifrão. Até hoje, velho. E olha que eu já viajei e voltei, vocês não resolveram isso. Eu ganhei uma inscrição de graça, ganhou, Sirian. E quem quiser inscrição de graça, dita eu aí. Caraca. Valeu, Anthony. Eu vim hoje no vídeo tendo uma intenção, tipo... É nóis, seu puto. E já já o Rick chega aqui. Cadê o Tobá? Pelo menos agora o sono já passou. Cadê o Tobá? Porque quando eu comecei esse vídeo, eu tava em caixa, acabei de acordar. Valeu, Iguizinho. É nóis, lindo. Eu acho que a gente vai resolver isso hoje, fechou? Aqui na escola? Não sei, acho que quando acabar a aula a gente arruma um tempo pra falar com ele. Demorou. Esquenta a cabeça com isso, nosso. Hoje é teu aniversário. Tô voltando agora pra casa, Jube. Ué, mas o Pablo nem tava falando com os caras e tá no carro do Zanella agora? Bichinho tá bravo. Pô, cada dia eu tô ficando mais perdido nos vídeos do Zanella. Ele é do nono e a gente é do primeiro. E no primeiro ano tem, tipo, uma aula a mais, tá ligado? Uma aula de tarde e no nono ano não tem. Então ele faz a mais cedo. E mesmo, né, se ele... Olá, Taspio, sou seu único ano, espectador durante meses. Criei a ilusão de que você hoje está transmitindo. Parece para um grande público. Mas nada. Aqui está a verdade, todas essas pessoas, o seu chato sou eu. E agora, para você se convencer disso, vou enviar mensagem de todas as minhas contas. Tá idiota? Você tá de boa comigo, não tá? Então, mas por que você não cumprimentou, tipo, punhas hoje? Ô, Lipe, por que você tá dando time out nos caras por nada? Ele, tipo, também não sei o negócio dele, né? Eu sei que eu errei, tipo, de ter um negócio na escola, mas quem... A vagina aberta mandou R$5. Seu filho de uma conta minha abençoa a família, salve pra ela. Também fez a merda também, não se fudiu. É nóis a vagina! Eu não tô falando que, tipo, ele deveria ter se fudido, mas deveria, né, como amigo também, né, ter falado pra escola que ele também... Nem tão spamando, cara. São pessoas diferentes. Você tá falando com ele porque...
ele te ajuda a fazer o bagulho e ele também tá errado, entre aspas. É, tipo assim... Mas você também não é santo, Pablo. Não, exatamente, foi o que eu falei, eu também tô errado de ter invadido os negócios e tal, mas, tá ligado, ele como amigo também, eu acho que ele deveria também, né, ter se importado mais e pá. Então, mais ou menos, você só tá esperando ele vir falar com você. Mais ou menos isso. Você quer que ele venha e fale com você. É, tipo pra isso. Te pedir desculpa, sei lá. Tipo isso. Eita. E ainda mais é o Punhos, mano. Você sabe que ele não fala quase nada. Não, mas... Você também podia baixar a cabeça às vezes, né, Pablo? Ah. É dois caras de ego alto. Meu Deus do céu, eu nunca vi isso. Retardados. Ô, Pablo. Eu vou descer ali rapidão, tá? Eu acho que o cara da encomenda chegou do condomínio. Vai lá. Só vou pegar uns negócios. Mano. Fechou. Depois mostra pra mim. Bem, rapaziada, é o seguinte, não chegou nada de encomenda aqui em casa, não. Eu bolei um plano. Depois que a gente chegou em casa, que a gente chegou da escola, deitou um pouco na cama, eu puxei um colchão pra ele, já joguei de volta, e a gente tava ali batendo papo. E nessa hora, eu chamei o mano Punhas pra vir aqui. E ele também não sabe que o Pablo tá lá em cima. Eu falei pro Punhas que eu queria mostrar um negócio pra ele. Porque eu não aguento mais essa briga. Eu não aguento mais os meus dois melhores amigos, entendeu? Ainda bem que o Gabriel também não tá envolvido nisso, mas, cara, os amigos brigando, acho que o Punhas tá batendo. E aí, Punhas, seu puto? Tô gravando um vídeo. Vou te mostrar um negócio que eu te falei. É surpresa, hein, parça. Você vai gostar. Ah. Hã? É parecido com isso. É, sua surpresa tá aí atrás. Pode entrar. Abre. Uhum. Eita, pega! Acabou. Vocês estão trancados aqui. Vocês não vão sair até vocês resolverem. Era o meu bolso. O cara faz merda, eu tenho que me desculpar. Você que faz merda, tio? Ô, gente, ô, calma aí, não é pra brigar, não. Ah, é brigar, não, calma. Eu tinha mudado sua moto, ah, calma, não é pra brigar, ah, não trouxe vocês aqui pra brigar. Calma, gente, vamos resolver o negócio. Calma, para de brigar, Pablo. Tá bom, só escuta. Eu não sou juiz nem nada aqui, mas os dois estão errados. Deu? Você errou em ter ajudado ele, ter ensinado aquilo pra ele. E você errou em ter querer mudar sua nota. Eu sei, eu já te falei isso, velho. Eu sei, mano, mas não adianta você bater no moleque também. E não adianta você bater nele também, que você que ajudou ele a fazer isso. Mas ele que pediu e agora eu tenho que pedir desculpa. Tá bom, você assumiu o negócio? Gente, deixa eu falar, calma, deu de brigar, deu. Não é nada assim que se resolve, mano. Eu entendo o lado de cada um também. Você quis ajudar seu amigo, você não tinha nenhuma má fé. Sim, mano. Pablo, eu te entendo. Eu também não ia querer que meus pais soubessem que eu ia pegar recuperação. Logo em matemática, que tá difícil pra caramba. Tá bom. Mas, mano, não é assim que vocês vão resolver. Tá bom, mano. Você já saiu do seu castigo, já acabou. Pra que você tá levando isso pra frente? Já acabou seu castigo, já pode sair. Entendeu? Página nova. Punha. Caralho, também, viado. Mano, não adianta. Vocês querem ficar brigando mas por nada. Mas é ele que tá assim, né? Quem será tá que bom, ganharia numa porrada até a morte? Acertar, Punheta então, ou você Pablo? Você não vai mexer em mais nada de internet em questão a Pablo. Pablo, você não vai mais mudar nota nenhuma. Mano, velho, mas tipo assim, eu já falei já pra você, mano. E tipo assim, eu fiquei puto por causa que o cara, ele me ajudou e fez os bagulhos quem também. Quem será que ganharia numa treta até... Mano, a morte. Só pra salvar a pele dele também. Por causa que se ele soubesse, minha mãe soubesse que também ele me ajudou, mãe dele também ia ficar brava com ele. O mano Punhas? Eu vou te ajudar, né? Você que pediu pra mim, por favor, faz isso pra mim. Gente, não adianta vocês ficar brigando sobre isso, que vocês vão ficar até amanhã. Vamos geral se resolver, todo mundo é amigo. Não dá mais pra eu ficar nesse clima. Ai, eu vou sair com o Pablo, vou sair com o Punheta. Cara, deu. Deu. Você tá muito infantil já. Você pode pelo menos se resolver, se entender. Página nova, acabou. A gente tem amizade de anos, vocês estão ligados? Eu, você, Punhas, Adur, Gabriel, a gente conheceu esse ano, mas também já tá... Pô, será que caramba. O Punheta bate mas quantas tá ligado? Punhetas era eu, dia? Você e o Adur e o Punheta no início. Era só nós, mano. E nós nunca brigou, vocês vão ficar 10, brigando aí. Quantas 7, brigas a gente já teve? 5, a gente já brigou 30, muitas vezes. Verdade. Mais de 3. Não tem pra que brigar mais, resolve aí pelo menos. 8 no mínimo. Mano, tipo assim, ó, Punheta. Bom, um aperto de mão com o Punheta é sacanagem, hein, mano. Foi você tentar se safar, viado, mas... Eu desculpo você, tá ligado, esse bagulho aí, só que, mano, ih, só não faz mais isso, demorou? Ih! Demorou, nego, você que pediu, não queria mais fazer isso. Não, demorou então. Então é isso. Um abraço, pelo menos, parece que é desconhecido. God! Ah...
Finalmente. Nossa senhora. Pera aí, o punheta apertou a mão dele com que mão, tropa? A direita ou a esquerda? Porque se for a direita, lascou. Meu fone. Oh, glória. Vou abrir aqui pra vocês. Foi com a direita? Ó, mas vocês já voltaram a varzear, né? O que aconteceu? O que aconteceu? Ele te deu uma chinelada? Até que eu vou olhar nele. Ai, mas pelo menos isso é brincadeira saudável entre a gente. Guga Pareira mandou R$5. Brincadeira saudável, os três batendo punheta no mesmo quarto. Imagina a resenha. Ser revisada, respira. Caso também, mas vocês dois pelo menos já pode ir. Pelo menos vocês estão felizes agora. É, mas é por causa que, tá ligado, tipo assim, nem eu tava, tá ligado, gostando de ficar tentado, só que eu tava bolado com isso, tá ligado, né, mano? Mas é isso, gente. Obrigadão, punhos. Nossa, pedi pra mim vir aqui, né? Com Deus. E ó, agora vocês vão embora que eu vou ver Stranger Things, entendeu? Não quero mais nem saber de vocês. É verdade, né? É, vocês também vão ver? Lógico. Ah, tá, você vai... Ó o shape do magrilho. Nossa senhora, pelo menos... Nossa, vocês sabem sair, né, a senha da porra. Confere se fechou, hein. Tá, nóis, nego. É nóis. Falou, rapaziada. GG, canal é meu? Ai, se fudeu, 157. Mais um final feliz. É nóis, seu puto. Tá idiota, cara?